Fala pessoal, beleza? Trazendo mais um vídeo para o canal. E hoje pessoal, vou estar mostrando aí como você está mudando o nome e a senha da rede Wi-Fi móvel, nosso roteador pessoal. Caso você queira estar aí mudando o nome e a senha aí do roteador aí do seu aparelho, mas não sabe como, vou mostrar aqui um passo a passo bem simples. Então pessoal, o que é que vocês vão estar fazendo? Vai estar aí acessando, perdão pessoal, você vai estar acessando aqui as configurações, tá? Entrando nas configurações, você vai vir em conexões. E aqui em conexões, você vai vir aqui na opção de roteador Wi-Fi. Clicando na opção de roteador Wi-Fi, você vai vir aqui na opção do roteador novamente. Dê um clique nessa opção. E aqui, pessoal, é onde você vai estar mudando aí o nome e a senha aí do roteador da rede Wi-Fi móvel. Só você clicar aqui em configurar. Vendo aqui que já tem aqui o nome, pessoal. Você pode estar vendo aqui, ó. Vendo aqui, vamos estar colocando aqui um nome aqui aleatório. Tá aqui Android, só um exemplo. E aqui eu também posso estar mudando a senha. Um exemplo aqui, colocar do 1 ao 8, ó, a sequenciazinha aqui, número do 1 ao 8. E depois só clicar em salvar, pessoal. E agora, sempre que você ligar aí o roteador aí para algum amigo seu, algum familiar, o nome da rede vai estar aí como Android e a senha para estar conectando aí no roteador é essa que você também adicionou, tá? Então, pessoal, é basicamente esse o vídeo. Espero ter ajudado. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Tamo junto. E até a próxima.